Pois é, pessoal, essa é uma pergunta que muita gente se faz mesmo. O que explica o sucesso de Lula nas pesquisas se ele é um fiasco nas ruas? Vamos entender o que o pessoal acha aqui, o que o jornalista esquerdista acha desse tema. Essa notícia foi sugerida por Índio Vendedor, P Libertário e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, é bem interessante aqui a notícia do Ramiro Batista, e eu acho bem interessante ver esse tipo de coisa, porque, lógico, eu tenho uma opinião sobre o que faz isso acontecer, mas é interessante ver por que a esquerda, como é que ela se encaixa nisso daí, né? O que ela pensa dessa história do Lula, né, que está, em tese, ganhando as corridas eleitorais todas, as pesquisas todas, com 300% dos votos, mas chega no 1º de maio e não consegue juntar meia dúzia de gato pingado para assistir um show da Daniela Mercury lá com ele, né? Enfim, e o que o cara fala aqui, ele começa até saindo com uma coisa que eu já falei aqui em vídeos meus e que é bastante interessante mesmo e que faz sentido, é aquela questão da lembrança, né? É, como eu falei para vocês, pesquisas muito antes das eleições não querem dizer tanta coisa assim. Pesquisa mais próxima à eleição, você tem um grau de acerto maior. Pesquisa muito antes da eleição, pega a seguinte situação. Você tem aquele pessoal que é lulista fanático, que vai votar no Lula sempre, o pessoal que é bolsonarista fanático, que vai votar no Bolsonaro de qualquer jeito, mas você tem a grande massa decisiva, é o pessoal que não tá nem aí pra eleição, então o cara não parou para pensar ainda em quem que ele vai votar, ele não tá nem interessado nisso muito. E aí, qual que é o problema deste caso? O problema deste caso é que essas pessoas, na hora de responderem essas pesquisas, elas não têm uma opinião formada muito séria, elas vão pela coisa da conveniência do momento. E isso pode explicar o número do Lula muito grande. Por quê? Porque a pessoa sabe, conhece Bolsonaro, que é o presidente atual, sabe das críticas que tem todo dia no Jornal Nacional sobre Bolsonaro, então o que ela vai falar? Na hora de falar um nome, ela fala o nome que ela lembra, o nome que ela sabe que tem uma certa oposição a Bolsonaro. Não é que a pessoa realmente goste de Lula, não é que a pessoa realmente planeje votar em Lula. A questão toda ali é que ela não está nem aí para isso, então, mas na hora de responder uma pesquisa eleitoral, ela não quer falar o nome do Bolsonaro, o segundo nome que vem na cabeça dela é o nome do Lula, e pronto, ela fala o nome do Lula. E por isso o Lula teria esse grande cacife nas pesquisas eleitorais, assim, né? Isso é um fenômeno conhecido, tá? Isso acontece muito. Você já deve ter visto esse fenômeno lá em São Paulo acontecendo com o Russomano. O Russomano é um cara muito conhecido em São Paulo, faz um programa de televisão que tem um grande impacto, então ele é um nome que é muito conhecido pelas pessoas, tal como o nome do Lula. A questão é, quando começam a fazer pesquisas muito antes das eleições, Russomano está sempre lá no topo. Por quê? Porque as pessoas não pararam para pensar ainda da eleição, eles não quiseram ainda olhar aquilo ali e enxergar o que está acontecendo e coisa e tal. E no final das contas, dizem um nome que tende a ser um nome que eles mais sabem na cabeça, mais conhecido. Nem sempre a pesquisa é espontânea, né? Às vezes é por lista, mas mesmo assim a pessoa pega o nome mais conhecido daquela lista que está apresentada ali, só porque realmente ela não parou para pensar ainda em votar. É um erro achar que o grosso da população está preocupado com eleições do jeito que eu estou, do jeito que você está, do jeito que muita gente está por aí. Não, tem o pessoal que se importa com eleição, mas tem muita gente que não está nem aí, está preocupado com a balada, com sei lá o quê, com a BBB. BBB acho que já acabou, né? Enfim, está preocupado com outras coisas. É essa a situação. Isso acontece realmente com Lula. Esse é um fator que faz Lula estar lá em cima, quando, na verdade, quando chegar na época da eleição mesmo, ele não vai levar tantos votos. Isso é uma coisa que eu já mencionei em vídeos aqui antes, é realmente um ponto que ele tem razão. Isso acontece. Agora, depois disso, ele cai numa de dizer que... aí fala que não. É a mesma questão com que tendem a haver marcas... rivais, né? O mercado ser dominado por marcas rivais e coisa e tal, porque a pessoa ela pode gostar de uma, ou se ela não gosta daquela uma, ela acaba lembrando do nome da outra, e aí fica aquelas duas como as principais preponderantes e coisa e tal, né? Mas aí depois ele cai numa de falar aqui que, na verdade, que movimentos de rua não querem dizer nada. Então ele fala que não, porque a questão é um erro esse pessoal que está dizendo que os movimentos do Bolsonaro foram maiores que os movimentos do Lula, no 1º de maio, isso não quer dizer nada, que um bom jornalista não falaria esse tipo de coisa, porque tem que manter a isenção. E eles sabem que na prática, se você contar o número de pessoas que foi na manifestação, isso não quer dizer nada no final das contas, porque, né, aquele número de pessoas é irrelevante em relação à totalidade do eleitorado. Isso é um jogo que o PT e que a esquerda sempre faz quando acontecem manifestações grandes da direita. Curiosamente, quando eram manifestações da esquerda, eles não usavam esses termos, usavam, não, foi uma grande manifestação popular e coisa e tal. Não, da direita, que não, aquela, ah, conta ali, tinha 200, tinha 1 milhão de pessoas em Copacabana, ah não, mas o eleitorado do Rio de Janeiro é 10 milhões de pessoas, então 1 milhão não quer dizer nada. Esse nível que é a situação. Eu não estou dizendo que tinha 1 milhão de pessoas em Copacabana, não, tá? No 7 de setembro, eu acho que chegou a ter uns 300 mil pessoas em Copacabana, o que é muita coisa. Mas, de novo, cai no mesmo caso, né? 300 mil não é a totalidade do eleitorado, é muito menos e coisa e tal. Isso é uma falácia absurda, porque esquece o problema que é o seguinte, principalmente nessas manifestações da direita, as pessoas vão voluntariamente, elas estão em casa, curtindo o domingo delas, elas botam uma roupa, pegam o metrô e vão voluntariamente para fazer isso. Isso é um indicador na sociedade. Da mesma forma que a estatística funciona com amostragem, quando você faz uma pesquisa estatística, você não pergunta para todas as pessoas do mundo, você pergunta para um universo, para uma pequena amostra das pessoas e assume que aquela amostra ela representa o total. O fato de haver muita gente disposta a sair de casa, a fazer um esforço, tirar o carro da garagem, pegar o metrô, pegar ônibus, para ir numa manifestação dessa, isso é uma amostra significativa. Isso indica que existe muita gente na sociedade que apoia aquilo ali. Evidentemente, você pode conceber que teve um monte de gente que também apoia Bolsonaro, mas não foi no domingo porque estava trabalhando, porque não podia, porque preferiu ir à praia, enfim, por outros motivos diferentes desse tipo de coisa. O fato de ter muita gente numa manifestação é sim um indicador de apoio significativo no final das contas, né? Agora, você ainda pode falar uma coisa que é o grande pesadelo de todo mundo aqui no Brasil, né? Ah, mas olha a eleição do Biden nos Estados Unidos. A gente viu exatamente a mesma coisa. O Trump arrastava multidões por onde ele ia lá nos Estados Unidos. O Biden fazia comício com as pessoas em carros, porque estava na época da Covid ainda, tinha aquele negócio todo. Mas a gente sabe que no final das contas é a Covid, esse tipo de coisa, mas essas pessoas não estavam tão preocupadas assim não. É a questão mesmo que as pessoas não queriam ir nos comícios do Biden. E aí, no final, o Biden ganhou. O que, que pode significar isso, né? E eu, sinceramente, eu já falei para vocês, eu acho que existem explicações em termos eleitorais para isso, né? Lá nos Estados Unidos, aquela questão do voto não autenticado pelo correio é algo que certamente deu uma força muito grande para o Biden, mas é importante notar exatamente isso, que o que acontece aqui é a tendência do eleitorado não engajado de acabar tendendo para a esquerda. Foi o que aconteceu lá nos Estados Unidos. As pessoas que não se importam tanto com política acabam votando na esquerda e por isso o Biden teve essa vantagem toda lá. Então isso é um problema realmente, mas é o que eu falo, não é a situação que ele está dizendo aqui, não é que manifestações populares não significam nada, não é isso. Significam sim, são indicadores importantes de apoio e mostram mesmo que tem alguma coisa errada na pesquisa. Podem haver institutos de pesquisa fraudando essas pesquisas? Eu não descarto essa possibilidade não, tá? Tem muito instituto de pesquisa envolvido de forma nebulosa com partidos políticos, essas pesquisas são caras, o fato de estar tendo tanta pesquisa uma atrás da outra nesse ano de eleitoral, uma coisa que nunca aconteceu, sempre teve pesquisa eleitoral, mas tanta pesquisa há tanto tempo da eleição, isso é algo novo. Isso realmente deixa um ar de estranheza, né? A minha visão dessa história toda é que a elite socialista brasileira não quer Bolsonaro de jeito nenhum. Lula, ela também não quer, mas como parece que o Lula é o único que consegue fazer sombra em Bolsonaro, tá apostando tudo nisso daí, né? Enfim, no final das contas, eu concordo com a posição inicial que ele coloca aqui, que é justamente essa questão de que as pessoas falam Lula porque é o nome que aparece na cabeça delas, do pessoal que não quer votar em Bolsonaro, mas na verdade se esse pessoal vai votar mesmo no Lula ou não, isso não é certo, porque só chegando perto da eleição que essas pessoas vão tomar essa decisão. Chegando mais próximo, junho, julho, agosto, a gente já vai ter uma visão um pouco melhor de coisas, pesquisas dando resultados que você tem um pouco mais de confiabilidade, as pessoas já vão estar pensando em eleições. Quanto à possibilidade de você ter uma coisa como lá nos Estados Unidos, eu acho pouco provável. As eleições brasileiras, as urnas brasileiras são muito mais seguras que o mecanismo americano. Aquele mecanismo americano de votar pelo correio sem autenticação, pelo amor de Deus, né? É um absurdo. Mas não vejo problema aqui no Brasil, não deve ter fraude e tudo leva a crer que Bolsonaro vai de fato ganhar, porque até as pesquisas mostram isso. À medida que vai chegando perto da eleição, Bolsonaro vai crescendo, Lula vai diminuindo. Bom, tem outras informações aqui. O Jota tá também, é um jornal aqui, uma mídia que reconhece que Lula foi humilhado no 1º de maio, ou seja, o Jota também tem uma tendência mais para a esquerda e está colocando aqui que realmente nessa primeira foi só um aquecimento, segundo está só começando a campanha eleitoral, mas a verdade é que Lula apanhou no 1º de maio, né? Eles criticam aqui muitas manifestações do Bolsonaro pró-liberdade de expressão, mas que brigavam com o Supremo Tribunal Federal e coisa e tal. A liberdade de expressão inclui você brigar com o Supremo Tribunal Federal, brigar com o presidente, brigar com o deputado, brigar com quem você quiser, né? E por último tem essa notícia aqui, essa coluna aqui do José Luiz Portela, que fala sobre os erros do Lula, né? O Lula e o PT cometeram 3 erros crassos. Acharam que todos esqueceram o que o PT fez no governo em função do horror a Bolsonaro. Ou seja, acharam que, ah não, o pessoal ia ver o governo Lula como muito melhor que o governo Bolsonaro. É um erro. Aqui o Lula, que com a decisão do STF, agora ele é branco, limpo, não tem mais nenhuma acusação de corrupção. O que é falso, todo mundo sabe, e eles próprios falam aqui, que não tem essa, né? Lula não foi inocentado, nem pelo STF, nem pela ONU. Ele continua sendo corrupto do mesmo jeito, eles só colocaram a suspeição em cima do juiz. E o povo vai olhar para isso, não tenha dúvida, as evidências de corrupção vão todas aparecer na campanha. E o terceiro que eles colocam aqui, que eu acho que é muito importante também, é que o discurso de Lula não mudou nada. Ele continua com aquele discurso sem sentido lá de 2002 e coisa e tal, que é uma coisa que não faz sentido, porque se Lula está falando que vai resolver a economia do Brasil, por que não resolveu na época do governo dele? Por que teve inflação também altíssima na época do governo dele? Enfim, no final das contas, o que está mostrando todo mundo aqui é que até o pessoal da esquerda está percebendo o que a gente já sabe há muito tempo. Lula é um candidato terrível. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.